mais um Entrevistas Musicais. Nesta noite, irei entrevistar um dos maiores ícones do musical brasileiro, conhecido também como o Rei dos Musicais. Muitos de vocês já sabem sobre quem estou falando, não sabem? Boa noite, Saulo Vasconcelos. Boa noite. Voltamos já já. Fiquem ligados. Apresentado por Bradesco Seguros. Mamma Mia! Venha se divertir no verão mais quente e inesquecível da sua vida. Mamma Mia! O musical número 1 do mundo, baseado nos hits do ABBA. Vendas: ticketsforfun.com.br. Clientes American Express, Membership Cards e Bradesco Cartões têm benefício exclusivo. Estamos de volta com mais um Entrevistas Musicais. Estão todos preparados? Vamos assistir mais uma apresentação deste ator sensação. Saulo Vasconcelos começou sua carreira com coisas inusitadas. Suas facetas são desde banqueiro a professor de física. O teatro é mais um de seus dons e o mais destacante, que teve participações em peças como Les Miserables, A Bela e a Fera, O Fantasma da Ópera, Cats, A Noviça Rebelde e atualmente no espetáculo Mamma Mia, interpretando Sam Carmichael. Saulo Vasconcelos, boa noite novamente. Conte-me um pouco, como você começou a sua carreira nos musicais e teatros? Bom, tudo começou quando eu ainda era criança. Eu e uns amigos meus que íamos fazer uma banda. Só que o problema, de nós cinco, ninguém sabia tocar nada. Então, eu fiquei designado para fazer a bateria e logo fui atrás. Só que ninguém também sabia cantar. E aí que eu comecei a ter aulas de canto, e aí comecei a perceber que eu sabia cantar. Aí começamos a montar a banda. A banda era chamada Zona Morta. Muito interessante! Você já tinha alguma ideia de que você ia seguir a carreira de teatro, musicais, essas coisas? Nunca! Nós éramos crianças, eu não sabia nem o que estava fazendo direito. Agora, Mamma Mia, você está feliz de estar participando de um dos musicais mais bem-sucedidos da atualidade? Com certeza! Acho que esse é um dos primeiros musicais que eu ando de cara limpa no palco, né? Porque quando era em A Bela e a Fera, eu tinha 25 quilos de roupa, de maquiagem, de todas essas aparatagens. E aí, no Fantasma da Ópera, eu tinha toda aquela máscara aqui que impossibilitava eu cantar direito. Também tinha a peruca que tinha que colocar, porque no final das contas ele era uma pessoa muito maltratada e tal. Só que, realmente, eu me sinto aliviado de poder saber que eu posso me trocar em 5 minutos, entrar no palco, fazer o que eu gosto, colocar chinelo, bermuda, camiseta e conseguir fazer o papel do Sam. Grande parte dos musicais que você participou ficou muito tempo em cartaz, não foi? Não era desgastante? Sim, sim. O Fantasma da Ópera era um musical muito denso, muito complexo, mas saber o que você está fazendo, saber que você gosta daquilo, é muito, muito gratificante. O sucesso que fez aqui, a gente ficou muito tempo em cartaz. Com o Fantasma também, com o Les Mis. Foi até uma questão engraçada que posso contar, que enquanto nós começamos a produzir mesmo os musicais, a plateia não aplaudia. E eles não sabiam, eles não tinham esse costume de aplaudir de número musical em número musical. Então, da coxinha a gente começava a aplaudir, a puxar as palmas. E aí, agora quando você vê o ramo musical consolidado, é um negócio muito diferente, gratificante também. Bem, pessoal, por hoje é só. Espero que tenham gostado. Até a próxima semana com mais um Entrevistas Musicais.